Corri, dois, quatro segundos. Terceiro, segundo, escute. Já é verdade. Menino, tá aqui. Já recou, não xingou, ninguém lhe vai. E outra pessoa? Tá só da hora, tá aqui. É de ninguém, olhas. Ah, mas... Ai, não morte me. Para onde está ali? Para onde? Está alguém que está atleta? Vixe, não. Nito, chega lá, não. All around my room, my world's so bright. It's hard to breathe, but that's alright.